Primeiro Deus, famílias fiéis até o fim. 19 de fevereiro, o segredo da felicidade da família. Segundo dia, escute Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Portanto, ame o Senhor seu Deus de todo o seu coração, de toda a sua alma e com toda a sua força. Estas palavras que hoje lhe ordeno estarão no seu coração. Você as inculcará a seus filhos e delas falará quando estiver sentado em sua casa, andando pelo caminho, ao deitar-se e ao levantar-se. Também deve amarrá-las como sinal na sua mão e elas lhe serão por frontal entre os olhos. E você as escreverá nos umbrais de sua casa e nas suas portas. Deuteronômio 6, 4 a 9. Todo aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as pratica será comparado a um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e bateram com força contra aquela casa e ela não desabou, porque tinha sido construída sobre a rocha. Mateus 7, 24 e 25. Vocês examinam as Escrituras porque julgam ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim. Contudo, vocês não querem vir a mim para ter vida. João 5, 39 e 40. Se permanecerem em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem e lhes será feito. João 15, 7. Na manhã seguinte, levantaram cedo e foram para o deserto de Tecoa. Ao saírem, Josafá se pôs em pé e disse: Escutem, povo de Judá e moradores de Jerusalém, creiam no Senhor, seu Deus, e vocês estarão seguros. Creiam nos profetas do Senhor, e vocês serão bem-sucedidos. 2 Crônicas 20, verso 20. A tragédia de um lar sem oração. Não sei de nada que me cause tão grande tristeza como um lar sem oração. Não me sinto segura em uma casa assim uma noite sequer. Se não fosse a esperança de ajudar os pais a reconhecerem sua necessidade e sua triste negligência, eu ali não permaneceria. Os filhos mostram o resultado dessa negligência, pois não têm o temor a Deus. Orientação da Criança, página 360. Casas de oração. Se já houve tempo em que toda casa deveria ser uma casa de oração, agora é esse tempo. Prevalecem a incredulidade, o ceticismo, predomina a iniquidade. A corrupção entra nas correntes vitais da alma e irrompe na vida a rebelião contra Deus. Escravas do pecado, as faculdades morais estão sob a tirania de Satanás. A alma torna-se o joguete de suas tentações e, a menos que se estenda um braço poderoso para o salvar, o ser humano passa a ser dirigido pelo arquirrebelde. Testemunhos para a Igreja, volume 7, página 42. De manhã e à noite devemos obter a vitória para nós mesmos, em nossa própria família. Nosso trabalho diário não deve nos impedir disso. Precisamos tomar tempo para orar e, ao orar, crer que Deus nos ouve. Talvez nem sempre tenhamos a sensação de uma resposta imediata, mas é então que a fé é provada. Somos provados para ver se confiaremos em Deus, se temos uma fé viva e inabalável. E recebereis poder, página 369. Motivo de oração. Primeiro, para que nos 10 dias você e sua família tenham mais comunhão com Deus. Segundo, por seus 5 familiares. A família e o estudo da Bíblia. Na educação de nossos filhos não devemos deixar de lado as grandes verdades da Bíblia, supondo que a escola sabatina e os pastores farão a obra que nós negligenciarmos.
A Bíblia não é intocavelmente sagrada e sublime a ponto de não poder ser aberta todos os dias e estudada cuidadosamente. O Lar Adventista, página 189. O conhecimento que as crianças e os jovens precisam adquirir para ser úteis nesta vida